Pode o silêncio levedar como pão, crescendo no escuro até romper a crosta de uma manhã que ninguém esperava? Pode o estalo de uma crosta esconder o remexer contido do juízo, trazido não por espada nem fogo, mas por um pão assentado manso como uma oração sobre a mesa? E podem os campos, aquelas longas línguas verdes que lambem o suor dos vivos, provar enfim o sabor de uma dívida paga? Geórgia, 1807. O sol escreveu seu velho sermão sobre sulcos e costas, e os corvos o leram em voz alta. Em algum lugar entre o hino do amanhecer e o assobio das chaleiras, um voto subiu como vapor. Invisível, mas quente. Não teria trombeta nem grito, apenas a gramática paciente de uma cozinha e o ponto final posto por uma mão quieta. Pare aqui, prenda a respiração comigo. Isto não é espetáculo, é testemunho que o mundo tentou esquecer. Se deseja viajar conosco pelos silêncios que a história deixou para trás, então atenda a este convite. Jumuk. Se você quer acompanhar histórias reais que desafiam o tempo e revelam verdades ocultas, inscreva-se no canal agora e ative as notificações para não perder nenhuma de nossas investigações. Agora, voltemos à casa que estalava e ao campo que se lembrava. Ao amanhecer, a casa gemeu como um navio idoso, esticando as costelas contra o primeiro calor do dia. As tábuas da varanda sopraram poeira da cor de farinha velha. Por dentro, a cozinha respirava de leve, como se um animal adormecido tivesse sido deixado ali de guarda. Brasas amortecidas, uma chaleira enegrecida, uma frigideira de ferro temperada por anos de fome. Nesta sala, o tempo tinha duas medidas: quanto levava para o pão crescer e quanto levava para um homem engolir uma ordem. A estrada principal da plantação corria como uma cicatriz entre a casa e os campos. Ciprestes e magnólias guardavam seu próprio conselho, erguendo sombras leves como véus negros do rosto de uma viúva. O feitor, Sr. Harlan, usava o chicote como gravata cortada de nuvem de tempestade. Não usava palavras para falar quando olhares podiam ferir com a mesma limpeza. Suas botas batiam a terra batida no compasso das regras. O verão fazia seu velho trabalho. Transformava o ar em cobertor molhado e as horas em corrente. As fileiras de algodão jaziam de boca aberta, sedentas de mãos. Os fardos viriam depois. Por ora, havia apenas os botões brancos intermináveis e o estalo pardo das cascas das cápsulas, a picada de sangue de espinhos que aprenderam o formato dos dedos. Crianças perseguiam uma sombra que nunca ficava. Velhos contavam seus ossos como a maré conta pedras, um por um, como se cada um fosse um grão de terço, como se cada um guardasse uma lembrança dentro. Na casa grande, o açúcar sussurrava nos potes e as folhas de chá respiravam de seus túmulos de lata. Colheres tilintavam como martelinhos selando um caixão. As prateleiras da despensa guardavam fileiras de farinha em sacos caídos, banha em louça, sal que conhecia o gosto de lágrimas. O pão era o coração da casa. Todo dia ele crescia. Todo dia era cortado. Todo dia era passado na manteiga e elogiado por bocas que nunca aprenderam a gramática da fome. Sinos da manhã não eram sinos, mas grito de corvo, mugido de gado, o balde de madeira batendo na borda do poço, a fumaça subia. As ordens saíam, nomes eram enrolados e desenrolados como barbante. Nos degraus da frente o jornal jazia como cachorro dormindo, suas manchetes arfando sob tarifas, eleições, tratados, coisas que tinham o gosto das preocupações de outros homens. Nos alojamentos as notícias chegavam por poeira e rumor. Um parto na noite anterior na cabana do canto, um dente perdido para cárie, uma cantiga que despertou sozinha na garganta de uma mulher que se lembrava de um rio distante. As estações não eram 4, mas 2, o trabalho e a dor do entremeio. O inverno já trouxera geada nítida como lençol novo, mas mesmo então os campos não dormiam, apenas sussurravam. O verão, porém, era tirano, e as cigarras seu couro cerravam o dia até ele virar serragem. A casa tentava ser santa como igreja, linho engomado como escritura, prata brilhante como mentira limpa, soalhos esfregados até a madeira, se lembrar de sua primeira floresta.
Mas a santidade nunca alcançava o chão da cozinha, nunca cruzava o limiar dos alojamentos, nunca se abaixava para erguer uma tigela caída sem ralhar, com a mão que a derrubara. O Sr. Harlan mantinha seu rasão ao lado da cama. Um livro de couro gordo de aritmética e pecado. Nomes marchavam ali como condenados. Isaac, Rode, Jacob, Diná, Moses, Lia. Créditos por labor, débitos por fôlego. Ele lançava vergastadas como se fossem moedas. Às vezes escrevia a palavra pão, pão consumido, pão distribuído, custo do pão, e nunca uma vez a palavra fome. Tinha um modo de entrar numa sala que fazia a sala pedir desculpa por ser pequena. E ainda assim, até tiranos têm hábitos humildes, como os de qualquer lavrador. Todo domingo à tarde insistia num pão ainda quente, uma crosta que estalasse como segredo ao cortar. Chamava isto de descanso cristão. A faca cantava nas costas do pão e a manteiga cedia nas bordas como misericórdia, tentando parecer crível. Comia metade, guardava metade e dormia com a janela aberta, como se o ar fosse prova de inocência. Havia uma mulher na cozinha cujas mãos conheciam o peso de cada tigela e o ângulo em que cada colher devia pousar para aquietar o barulho na cabeça do feitor. Havia um menino que buscava lenha, que chupava farpas dos dedos, que observava o fogo com atenção de estudioso. Havia um homem que dobrava o silêncio na massa de cada dia, que o sovava com paciência, até que já não grudasse nele. A casa acreditava ser uma espécie de reino, mas reinos caem quando seus tijolos aprendem a escutar. Meu nome é Ezra, embora tenha sido chamado de outras coisas por outras bocas. Não nasci nesse chão, embora este chão tenha fingido ser meu pai. Minha mãe me disse uma vez, antes que sua voz virasse um tipo de clima, que o mar não lembra nomes, só sal. Aprendi a manter o meu no peito como semente seca, que talvez sobreviva a uma estação que ninguém sobrevive. Eu também guardava um razão, embora nunca tenha possuído um livro. Meu razão vivia sob minhas costelas. Não tinha tinta senão memória, nem linhas senão cicatrizes. Virei suas páginas quando não conseguia dormir, o que era quase toda a noite. Apalpei os lançamentos antigos como o cego lendo a forma da lua. Houve o dia em que as costas do meu irmão Jacob estalaram como o gelo de inverno sob as tempestades do feitor. Houve a quinta-feira em que o bebê de Ruth veio de pés e a mulher que poderia salvá-los foi informada de que a lavanderia da casa grande tinha suas próprias emergências. Houve a manhã em que dividiu o calcanhar de um pão com Diná e viu o cão do feitor nos observar, querendo tanto o nosso pão quanto o nosso medo. Aprendi a matemática do silêncio. Uma palavra custava 3 castigos, um olhar, 2, um riso na hora errada, juros compostos até possuir o teu sono. Aprendi que gratidão era prato que nunca chegava cheio, e quando chegava, mãos entravam antes das tuas. Aprendi que o próprio tempo podia ser adestrado, ensiná-lo a aprender a respiração, a carregar um peso sem perguntar o que era. Houve um ano em que a geada chegou cedo e mordeu o quiabo até tocos, quando as cápsulas do algodão congelaram como punhos minúsculos. Queimamos o que tínhamos para aquecer o que guardávamos. Harlan riu quando nos viu aquecendo as mãos sobre panela onde a água fervia sem carne. Sopa de nada, disse, e ergueu meu queixo como o cabo do chicote, de leve como um pai. Anotei isso também no meu razão, onde há uma linha reservada para gestos gentis que cortam mais fundo. Quando minha mãe morreu, foi uma morte quieta, pulmões virando tecido fino, o fôlego armando uma tenda pequena que desabava a cada exalação. Dei a ela goles d'água com uma colher cuja concha fora amassada por outra boca há muito. Ela sorriu uma vez, pequena ilha de luz numa noite comprida, e tocou meu pulso. Ezra disse, guarde o pão bom para o fim. Não entendi então. Entendo agora. Penso que o homem não escolhe a vingança escolhe o único homem que aprendeu sua língua. A minha veio vestida de paciência. Ensinou-me a arte de esperar, a arte lenta de ajuntar. Colecionei horas como lavadeira coleciona alfinetes, cada pequeno ponto escondido até que o vestido precise ser feito. Colecionei olhares também. O jeito de mastigar de Harlan, o modo como sempre bebia água antes de comer pão, como gostava da crosta morena como campo em agosto, como fechava os olhos após a segunda mordida, como se nada na sala pudesse surpreendê-lo por um fôlego inteiro.
tornei-me a sombra da cozinha. Aprendi os modos tímidos do fermento, como prefere mão mansa e quarto sem vozes altas. Aprendi o sal como salmo, como um belisco que pode tornar honesta uma tigela. Aprendi que a farinha flutua à luz como chame de fantasmas miúdos, cada um uma história que já ficou de pé num campo. Aprendi os rumores do forno, o silêncio da cinza, as duas línguas do fogo, uma que cozinha e outra que arruína. Carreguei massa como quem carrega um recém-nascido. Dobrei silêncio a cada dobra. Os livros falam de veneno como se fosse demônio que salta. Mas veneno não é salto, veneno é lição. Senta, estuda. Espera por um hospedeiro como memória espera pelo cheiro certo. As velhas conheciam uma dúzia de meios de arruinar um corpo. Raízes que ensinam o coração a esquecer. Bagas que convençam o sangue a andar mais devagar. Não pergunta a elas. Colocaria esses nomes no meu razão, onde guardo os que não sobrevivem. E eu queria que todos vivessem. O que me veio, chegou como dádiva de notar. No armazém, onde potes esperavam como prisioneiros, havia um saco de centeio que nunca assava direito. A língua do feitor preferia trigo, miolo macio, cúpula nobre ou alarde branco, enquanto as mesas de baixo recebiam o que o armazém ofertava. Certa vez, depois de mês úmido, o centeio tinha um cheiro errado, esverdeado, como o hálito do rio quando guardam um segredo. As mulheres se benzeram do jeito que suas mães lhes ensinaram, nomes diferentes para o mesmo medo. Naquele ano, o pão de centeio deixou homens leves e estranhos. Olhos se arregalaram, risos vieram nos lugares errados. O feitor disse que era preguiça disfarçada de nervos. Anotei isso também. O júbilo peculiar do centeio, o modo como entortava o som. Ergot! Chamou o doutor certa vez quando tomou chá na varanda. Palavra educada que soava como freio em cavalo bravio. Mas o saco foi movido. O tempo mudou. Os campos precisavam de nós sóbrios. A paciência tem sua própria fome. Não se contenta com semanas. Quer anos para mastigar. Então eu a alimentei. Aprendi onde dormia a chave do armazém. Aprendi que o mofo tem calendário e que calendários podem ser persuadidos. Aprendi que na umidade certa e no tempo certo, coisa boa pode azedar o suficiente para passar despercebida por um homem que nunca esperou que a cozinha respondesse. Meu razão encheu. Há uma página intitulada Sussurros de Natal. À noite, em que Harlan puxou Lia de sua soleira enquanto as estrelas olhavam para longe. Há uma página intitulada O Sermão da Corda, quando fez Jacob dançar no nada por roubar um punhado de semente que nem Deus saberia pesar. Há uma página intitulada Dentes de Julho, o dia em que sangre na terra e provei ferro, e soube que o ferro aprendera a me amar. As últimas palavras da minha mãe voltaram. Guarde o pão bom para o fim. Dobrei-as na massa dos meus dias até virarem parte de mim. Não uma sentença, mas um método. O pão cresceria. O fim chegaria morno. A casa tinha seus rituais, e rituais são os pontos cegos dos tiranos. Pão do domingo, um pão para o feitor, um para a mesa, um para a humildade da semana. Ele gostava do formato chamado chapéu de padre, boina redonda e orgulhosa, uma pequena crista onde a massa se abria ao crescer. Gostava de marcá-lo com uma cruz. Não por piedade, mas porque dizia que ajudava o calor a entrar limpo. Comecei com pequenas obediências, as que enganam quem vigia a crer que você está contente em ser vigiado. Lustrei a tábua de amassar com banho até brilhar. Limpei o cesto de crescer com escova de palha barbante. Forrei o fundo da panela de ferro com folhas de castanheiro para que a crosta não queimasse. Cantei quando paneirei hinos sem palavras. A cozinheira, a tia Mercy, me ouviu e assentiu como quem se lembra de uma estrada. Que a Judy faz pão bom, disse. Barulho deixa pão zangado. Há um saber que não é feitiçaria nem ciência. Nasce onde a sobrevivência se esfrega até ficar fina. Encontrei de novo o centeio, outro saco, outra estação de umidade. Aprendi a coachar o broto de que precisava, o bastante para fazer o coração de um homem orgulhoso errar a conta, o bastante para seu sangue esquecer o caminho que devia tomar. Não um grito de assassinato, mas uma vela apagada entre dois dedos. Requeria clima, paciência e a mentira cuidadosa do ar. Farinha é paisagem,
De perto tem colinas e ravinas. Lembra o vento que a carregou. Sentei-o quando doente. Guardo um cheiro que o trigo não esconde. Mas há máscaras. Melaço derramado em fita. Um rio doce para afogar um sussurro esverdeado. Leite escaldado e arrefecido, para domar o que de outra forma falaria cedo demais. Uma crosta assada mais escura, um hino cantado um pouco mais alto, uma porta deixada aberta para que o fôlego da cozinha saísse antes que alguém perguntasse por que ele estava prendendo o fôlego. Estudei o dia de Harlan, como caçador estuda pegadas. Ele nunca comia a refeição inteira em dia de contagem. Provava. Mastigava como juiz ouvindo causa que não lhe merece o tempo. Pão primeiro, manteiga, depois água, depois carne, se achasse o tempo simples. Eu precisava que o pão fosse a primeira palavra e a última. A manhã que escolhi veio com neblina que fez o mundo parecer recém-apagado. Árvores vestiam o próprio bafo como chales. O céu ainda não sabia que tipo de dia queria ser. Acendi as brasas de leve. Misturei a esponja na noite anterior. O prelúdio do pão. Um pequeno reino de bolhas que falavam a língua da paciência. Tia Mercy nada me perguntou. O que foi misericórdia? Seus olhos eram 2 moedas. Pagou-me com seu silêncio. Peneirei, salei. Deixei a esponja engolir a farinha como santo recebendo visão. Dobrei minha fome na massa. Minhas mãos viraram o próprio sovar. Punho, calcanhar, giro, dobra, descanso. A massa respondeu. Primeiro teimosa, depois maleável, primeiro ressentida, depois pronta. Em outra tigela, o centeio esperava seu florescer invisível para quem não vive do nariz. Usei-o como se usa um tempero, medido, escondido dentro do familiar. Há um instante em que a massa para de resistir e começa a crer. É instante humano também, talvez uma criança, quando dorme numa casa estranha sem chorar. Talvez um prisioneiro, quando a corrente se parece o bastante, com um cinto para ser esquecida enquanto come. Modelei o pão com firmeza que tapou minhas tremedeiras. Marquei-o com a cruz de que ele gostava, sussurrei outra cruz dentro do meu peito e não lhe disse o que queria dizer. Pão é relógio. Se deixar crescer o bastante, a hora de que você precisa chega por vontade própria. Esperei. Lavei a tigela. Limpei a mesa 2 vezes, depois mais uma para convencer minhas mãos de que estavam prontas. Alimentei o forno até ele cantar. Depois deixei que se calasse. Pus o pão dentro e a cozinha abaixou sua cabeça morna. O tempo passou como lembrança doída. Lento e voltando. Lá fora, os campos já se costuravam com trabalho, fileiras de costas. Uma colcha que ninguém tinha direito de se embrulhar. As botas de Harlan soaram na varanda. O rasão debaixo do braço fez o couro quiar como coisa viva. O cão tomou seu posto no limiar, os olhos na mão que o alimentava com sobras de crueldade. O pão saiu brunido, altivo, escondendo o que escondia como viúva oculto o saber de que seu marido foi homem e tempestade. Pincelei a crosta com manteiga derretida até reluzir como promessa que alguém um dia cumpriu. Pus sobre a grade e escutei. O pão fala então um murmúrio quebradiço enquanto exala. Tia Mercy fechou os olhos diante daquela canção miúda. Amém, disse, como se uma oração tivesse sido respondida sem ter sido. Restavam apenas a mesa e suas cerimônias. A faca jazia ao lado do pão como língua de prata. A manteiga amoleceu em sua própria humildade. Coloquei uma bilha de água, limpa, fria e inocente, no alto do arranjo. O ar não trazia alarme. Eu havia banhado a cozinha em ordinário, e o ordinário é a capa que torna invisível o perigo. Não pensei no fim. Pensei em cada passo como quem lavra um suco. Um pé, depois outro, uma semente, depois outra. Pus o pão diante dele quando entrou, o chapéu na mão enquanto espantava a poeira da coxa, intimidade reservada a homens que sentem que o mundo é mobília. Sentou, abençoou nada, assentiu para o pão. "Boa crosta", disse. Não para mim, mas para a sala, como se a casa tivesse arranjado tudo. Pegou a faca. Pressionou. A crosta cantou seu estalo pequeno, e então
A fatia jazia diante dele, vapor subindo como espírito que dizem sair no último fôlego. Há atos que chegam como tempestades, e há atos que chegam como domingos, quietos, inevitáveis, santificados pelo hábito. Ele ergueu a fatia e mordeu. O pão cedeu com um suspiro. Mastigou como sempre mastigava, como se a paciência fosse virtude inventada por ele. Observei a segunda mordida, sempre a segunda, aquela que relaxa o homem na confiança. Ele alcançou a água, como sempre, e engoliu naquele pequeno pantomima confiante de rei que consome um reino. Do lado de fora, um burro zurrou para uma mosca. Um pássaro bateu 2 vezes na veneziana, como se imitasse uma porta. A colher de tia Mercy bateu numa panela com um aplauso educado. O cão moveu a orelha e tornou a deitar, porque cães mantêm fé nas rotinas, mesmo quando rotinas são pecadoras. Continuou comendo. A cruz que eu cortara se espalhava pelo miolo como o mapa de um país onde trigo e centeio fazem aliança desconfortável. Mandou que eu cortasse um pedaço para mim. Cortei, preciso, e pus num prato à parte que nunca levei à boca. Ele sorriu de lado sem olhar, somando outra linha ao meu rasão imaginário, uma que dizia: Ezra, obedece. Não me lembro de respirar. Lembro de ser respirado. A sala tomava longas, lentas inalações e exalações como se decidisse se manteria nós dois vivos. Ele por fim pousou a fatia e limpou os dedos no pano como se absolvição pudesse comprar-se com linho. Estendeu a mão para o rasão e o abriu no lugar onde os nomes ficam de prontidão. Então a sala se moveu, talvez uma fração para a esquerda. Um copo piscou na beirada da mesa. Ele franziu o senho como quem franze quando uma sentença se comporta mal. A língua perseguiu um sabor que não sabia nomear. A cor do rosto não escoou, se rearranjou. Piscou, sem crer que a cozinha pudesse falar sem que ele fizesse pergunta. Quente? Disse, embora não fosse o calor que vinha, mas certa fogueira silenciosa na casa do sangue. Levou a bilha de novo. A água levou o seu tempo, como se a garganta tivesse virado estrada estreita. Pousou a bilha não onde pertencia, mas sobre o próprio rasão, molhando a página. Olhou para mim, e pela primeira vez, seus olhos não sabiam onde me pôr. O cão ergueu-se, incerto. Tia Mercy manteve as costas voltadas com a precisão de anjo que já viu demais e pretende continuar sendo um. Aproximei-me um pouco, não para ajudar nem para testemunhar, mas porque o momento tinha a gravidade de um poço, e corpos orbitam o que passaram anos atraindo. A mão dele foi ao peito, não de modo dramático, mas como quem ajusta botão que afrouxou. O fôlego encurtou, depois se alongou nos lugares errados. Tentou erguer-se. A cadeira arranhou o chão com protesto que seria fofoca nos alojamentos a semana toda. Como a cadeira contou a história como velha com tempo de sobra, agarrou a borda da mesa. A faca virou-se e o observou com atenção baça, de gato bem alimentado. Ele não praguejou, não orou. Procurou razão como se as somas pudessem resgatá-lo. A página bebera parte da água e agora vestia uma bolha de polpa onde meu nome jazia como mosca sob vidro. Estendeu a mão de novo para o pão, como homens estendem a mão para suas primeiras explicações. Talvez fosse a manteiga, talvez o leite, talvez o centeio. Mastigou outra vez para testar a hipótese que o destino pusera em sua boca. Vi, no espaço entre 2 fôlegos, o campo lá fora, como se a casa virasse vidro e as fileiras um hino visível através das paredes. Homens curvados, mulheres eretas, crianças aprendendo a geometria da ausência. O céu à parte, terrível como testemunha que não pisca. Os corvos deram um passo mais perto do conhecimento, não da carne. Ele cedeu, então, como varanda que se entrega sob peso de muito sentar. O chapéu caiu no chão e ficou de aba para cima, uma cuia pedinte. O rasão escorregou para o colo. A faca descansou encostada no pão, cansada de sua vida útil. Em seu peito saiu o som de porta apanhada por vento súbito. Um ó breve e surpreso que não foi bem palavra. Não toquei. Muitas vezes me perguntam, no silêncio da memória, se eu poderia. A verdade é que ele já fora tocado. Pela chuva, pelo tempo, pelo fermento de sua própria crença de que nada naquela casa importava além de sua vontade. O pão não o persuadiu a morrer, apenas lhe ensinou a verdade que o vinha sovando desde sempre. És pó, e o pó tem excelente memória. Ele escorregou de lado, com cuidado,
como quem tenta não ofender os modos da mesa. A cadeira tombou. O cão latiu uma vez, uma única pergunta, e nada mais. Tia Mercy pousou a colher e veio ao batente, mas não cruzou o limiar. Olhou para mim e algo caminhou entre nós, invisível e solene como o porta-estandarte. Passos no corredor. A governanta, o menino da lenha, a criada da água. Cada um chegou como se convocado por sino que ninguém tocou. Viram o pão, a manteiga, o corpo, e fizeram o sinal que sabiam. Cruzes, sussurros, mãos à boca. Recuei para a sombra mais antiga da cozinha, onde a fumaça há muito esfregou seu negro na parede. Mantive o rosto imóvel, mantive o rasão fechado. Lá fora, o dia continuou, porque dia não tem escolha. O algodão não chorou, os muares mastigaram, uma pena azul achou caminho até o limiar e tremeu ali, como sentença que não quer ser dita. Falou-se de doutores e de buscar o Senhor e de corre chamar socorro. Pessoas correram. Socorro não chegou. Harlan já havia entrado num lugar onde pão ou é perdoado ou não é lembrado. O luto, na casa grande, prefere sapatos barulhentos. Ressoaram, disputaram com o ar, trouxeram o doutor que tirou o chapéu e tornou a pôr, como se modéstia pudesse devolver o fôlego ao peito que decidira de outro modo. Cheirou o pão, franziu a testa para a manteiga, provou nenhum. Escreveu algo num bilhete que viraria registro do irregistrável. Coração, disse, como se corações fossem conhecidos por derramar segredos quando pressionados por pena. Nos alojamentos, a notícia chegou como tempo. Primeiro vento que ergue cabeças, depois quietude que as dobra de novo. Crianças olharam para vãos de porta como se vãos pudessem explicar a si mesmos. Velhos se sentaram um pouco mais eretos nos tocos e amassaram o rapé com deliberação que parecia oração. Mulheres seguraram o colo com as duas mãos, como se impedissem o mundo de subir e se acomodar. O cão uivou uma vez, depois achou uma sombra e deitou dentro dela. Os campos aprenderam um novo silêncio, silêncio que fez as cigarras parecerem imodestas. Em algum lugar, um tordo continuou cantando, prova de que certos cantos não conferem notícias antes de seguir. O sol fingiu não notar a mudança, que é o único modo como os sóis sobrevivem ao seu trabalho. Houve rumores conforme as pessoas precisavam. O centeio virara, a manteiga ficara perto demais do fogão. Lançara-se maldição sobre a cozinha por mulher que um dia fora obrigada a esfregar o degrau com água tão fria que ensinou aos ossos língua nova. Um homem de chapéu roto fora visto perto da casa na semana passada, e sabe-se que homens de chapéu roto trazem travessura. Uma sombra cruzara o poço e não voltara ao dono. O pão fora pouco assado. O pão fora demais assado. O pão ficara perfeito, e isso era suspeito. Os vizinhos vieram, como corvos, quando se ara um campo, prontos para comer as perturbações. Ficaram na varanda e desempenharam as faces devidas. Sussurraram palavras com renda nas bordas. Perguntaram quem assara o pão e lhes disseram: a cozinha. Assentiram, satisfeitos de que cozinhas agem sem mãos. O rasão foi encontrado úmido. Nomes tinham sangrado uns nos outros como primos em funeral. O sobrinho do feitor molhou o dedo na mancha d'água e lambeu tolice que o luto concede aos desatados. Declarou o gosto ordinário, única segurança que lhe restava. O doutor embolsou moeda, o senhor mediu a cerca com os olhos, como se tábuas pudessem impedir o que já acontecera. Ninguém disse meu nome. Tia Mercy também não disse o dela. A cozinha seguiu seu ofício com a dignidade de igreja após escândalo. Os cultos continuam, os pecados discutem-se no pátio. O forno arrefeceu, envergonhado de nada. A faca dormiu na gaveta. O cesto de crescer pendia no prego como coroa à espera do próximo rei. Naquela noite os alojamentos exalaram. Sentamo-nos em banquinhos baixos. A lua riscou a una fina nos pinheiros. Alguém assobiou cantiga que perdera as palavras ao cruzar o oceano. Diná passou um calcanhar de pão ao menino da lenha. Ele o recebeu com as duas mãos e comeu com a gratidão cuidadosa do quase faminto. Ninguém mencionou a casa grande, ninguém mencionou a cozinha. Falamos de chuva e de vaca que precisava de conserto no casco e de buraco pequeno no telhado que aprendera a ser janela.
O senhor nomeou outro homem para contar nos fôlegos. Usava o chicote com menos imaginação. Suas botas tentaram o velho compasso e não o acharam inteiro. Comeu broa no domingo seguinte e chamou de servível. Mantinha 2 copos d'água perto do prato e um no chão para o cão e nos olhava como relógio. Olha uma sala, não sem bondade, mas com a certeza de que sua medida é a única medida. Quando chegou o novo pregador para derramar palavras sobre a cova do feitor, falou de trigo e joio e da colheita do Senhor. Louvou o pão por ser cajado da vida e advertiu contra a tentação que cresce como fermento. Eu fiquei no fundo com as mãos escondidas em si mesmas. O solo pressionou seu frio através dos meus sapatos. A pedra ainda não fora gravada com datas, e assim a terra mesma guardava o número de seus anos. O céu abriu e fechou seu azul como se piscasse. Nos jornais, poucas linhas. Morte de um feitor. Apoplexia súbita. A tinta secou e o papel seguiu para fretes de algodão e discurso de senador. A fatia do mundo, que era o nosso mundo, voltou ao trabalho. Pois que mais pode um campo fazer, senão ser um campo? E ainda assim algo se mexera, como porta de casa velha, aprendendo a fechar com clique novo. As mulheres passaram a assar com coluna mais ereta. Os homens ergueram seus sacos como se o peso tivesse feito um pacto com eles. Crianças brincaram de pão de domingo, em que uma criança se senta de olhos fechados e as outras passam uma crosta por trás até a cantiga acabar e outro juiz ser escolhido. No meu peito, o razão virou sua própria página. Ainda havia muitos lançamentos, muitas dívidas, que o mundo carregava como se fossem penas de leve. O pão não findara a fome, apenas lhe falara, numa língua que ela respeita. Deitei no catre e vi as traves caminharem pela escuridão. Dormi. Acordei. Mantive as mãos abertas no sono, como se esperassem que o passado lhes pusesse algo dentro. Os anos fazem o que sempre fizer, dobram-se num casaco e os vivos o vestem caiba ou não. A casa envelheceu, a varanda aprendeu ao novo rangido. O cão esqueceu o som que o despertara. O centeio veio e foi como as estações, seus fantasmas quietos salvo naquelas noites em que o rio sua e os sapos pregam fundo. Começou a correr um conto, de leve primeiro como o roçar de saias no corredor da igreja. Dizia que um pão respondera naquela casa. Dizia que um pão pode ser mais que farinha e água, pode ser memória erguida à altura inteira. Dizia que na Geórgia há um campo onde corvos voam mais baixo e o trigo se inclina respeitoso quando certo vento desce das colinas. Dizia que nas tardes de domingo, se você ouvir perto da porta da cozinha, pode escutar uma crosta estalar sozinha, 1, 2 vezes, como o par de nós de dedos se aprontando para a oração. Crianças ajuntam contos como bolsos, ajuntam fiapos. Amassaram este entre indicador e polegar até ficar macio o bastante para carregar sem medo. Chegou a outras plantações onde janelas tinham a cor da fumaça. Cruzou um rio nas costas da risada de um barqueiro. Subiu ao sermão de um pregador e ficou ali como parábola que se recusa a dizer seu nome. Alguns disseram maldição, alguns disseram o Senhor. Alguns disseram mulher de touca azul, que sabia o nome de cada planta que nasce à sombra. Alguns disseram homem que sabia dobrar silêncio como mulher, dobra lençóis, cantos justos, linhas certas. Não desejo ser herói nem fantasma, quero apenas ser exatidão. Um pão cresceu, um homem caiu, o mundo não mudou, e ainda assim mudou, como o pão agora com cuidado que roça a reverência. Rasgo minha porção pequena. Deixo o calcanhar para quem vem depois de mim. Mantenho a tigela limpa, porque tigelas se lembram. Agradeço ao fermento em voz alta às vezes, para ouvir coisa viva responder em bolhas. Certa vez, anos adiante, caminhei à beira do campo ao crepúsculo, hora em que tristezas afrouxam o cinto e sentam com você sem pedir licença. Vaga-lumes fizeram sermões na sua luz breve. A casa exalou dia. Senti o cheiro de pão arrefecendo em algum lugar distante, seu bafo subindo, como o hino antigo que ninguém escreveu, mas todos sabem. Pensei no conselho de minha mãe, guarde o pão bom para o fim, e entendi que ela não falara de morte, mas de justiça. Porção guardada para o dia em que uma alma faminta mais precisasse. Vão perguntar quem fez.
Vão pedir prova, medidas, testemunhos assinados com nomes próprios, mas a verdade vive em lugares menores, numa migalha que ficou presa ao beiço do linho, num anel de água, no rasão onde números um dia marcharam em formação cruel, na pergunta única de um cão, numa cadeira de madeira que se lembra do peso que cedeu. A verdade caminha descalça pelas cozinhas. Mantém baixa a voz. Espera os cômodos esvaziarem, então fala. Às vezes a confundem com acomodar de madeira velha, mas quem viveu com ela sabe a diferença. Se for lá àquela casa ou ao que sobrou dela, fique junto ao forno frio. Aperte a palma sobre o ferro enegrecido. Pode sentir um calor tênue que não pertence ao presente. Pode ouvir a cinza mover-se como se abrisse lugar para alguém sentar. E se por acaso uma aragem dos campos escorregar e erixar os pelos do seu pulso, pode pensar por um momento que uma mão passou sobre você em bênção ou aviso. O rasão no meu peito já não chocalha. Repousa aberto numa página onde a tinta sangrou na forma de um pão. Ainda há dívidas. Haverá até que a terra conclua sua aritmética. Mas naquela página corre um traço por um nome, não como apagamento, mas como reconhecimento de que uma soma foi quitada por moeda em que o opressor não acreditava existir. Paciência, sovada, silêncio, aquecido, memória, riscada em cruz. Assim o conto segue. Passa em murmúrios, em cozinhas, em campos, na estreita sombra atrás de uma defumadora, no suspiro, entre o segundo e o terceiro, amém de um pregador. Não exige crença, senta, espera, cresce, apresenta-se diante de você com orgulho humilde, e quando vem a faca, ele estala, de leve, 2 vezes, lembrando a quem ouve que a vingança nem sempre berra fogo ou aço. Às vezes parte o pão. Escute, a casa está quieta agora, os campos dormitam, suas pálpebras verdes pesadas. Em algum lugar um pão esfria e fala sua língua frágil e estaladiça. Em algum lugar um rasão se fecha. Em algum lugar nas velhas cozinhas escuras do mundo, mãos pacientes batem a farinha das palmas e, sem triunfo, sem vergonha, erguem um silêncio, quente como milagre, para fora do forno.